Civil Municipal e a Secretaria de Obra esteve aqui na Cachoeira da Martinha para avaliar os danos aqui da ponte, né? Olha só como tá cheio. Eu nunca vi há 22 anos aqui em Chapada ainda a quantidade de água, onde olha só a Cachoeira da Martinha, pessoal. Rompeu uma parte do barranco, mas a ponte aparentemente está intacta ainda, certo? Agora quem vai avaliar é o engenheiro da Secretaria de Estado. Estamos acionando via o governo do estado para fazer esse levantamento, ok? Fábio Sonoviz, Defesa Civil Municipal.